Graças e louvores se dê a todo momento. Graças e louvores se dê a todo momento. Graças e louvores se dê a todo momento. Diante de Jesus, presença real neste sacramento. Nós queremos pedir ao Senhor que derrame sua bênção sobre a nossa cidade, nossa heróica cachoeira, sobre todos aqueles que se fizeram presente aqui hoje na celebração da Santa Missa. E agora, diante de Jesus, diante do Senhor, contempla este sacramento. Essa bênção venha sobre nossa cidade, todo o município, seus distritos, povoados, comunidade urbana e rural. Pedimos também essa bênção sobre a Câmara Municipal da Cachoeira, os vereadores, a Prefeitura, todo o povo de Deus, Poder Judiciário, Poder Legislativo, Poder Executivo, todos nós, as autoridades eclesiásticas desse município, pastorais e grupos e irmandades que edificam o Teu reino, Senhor Jesus, nesta amada terra. Por isso nós Te saudamos, Senhor nosso Deus, preciosíssimo, tão sublime sacramento. Colher continuamente os frutos da vossa redenção,
Vós que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Bendito seja Deus, bendito seja seu santo nome, bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus, bendito seja o seu sacratíssimo coração. No Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Maravilhoso. Bendita seja a Grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. São José, seu castíssimo esposo. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa igreja. Derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa, sobre o nosso Bispo e sobre o nosso pároco e todo o clero. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este bispado, a paróquia em que habitamos. E a cada um de vós em particular, e a todas as pessoas com que somos ligadas, recebendo as nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Ai, Senhor. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Graças e louvores se dê a todo momento. Graças e louvores se dê a todo momento. Graças e louvores se dê a todo momento. Nossa Senhora do Rosário. A Ele a glória, a Ele o louvor.
exortados pela palavra do Senhor e contemplando Jesus presente na Eucaristia, a nossa caminhada missionária vai adiante. Nós já queremos lembrar os compromissos da nossa paróquia. Como já foi citado, nós temos missa dominical aqui na Matriz 7h30, no Carmo às 10h e 18h na Conceição do Monte. Dia 13, dia de Santo Antônio, temos missa aqui na Igreja Matriz às 7h, na Rua Santo Antônio às 18h30, missa festiva, e na Comunidade de Capeluçu às 20h. Também lembramos que o Tríduo do Coração de Jesus começa no dia 12, 14 e 15, às 18h aqui na Matriz. E a missa festiva no dia 16, da manhã a 8, às 7h30. Lembramos que no dia de São João Batista, a missa aqui na Matriz é às 10h. E no dia 25, o nosso Tedeum acontecerá às 9h. Então, possamos participar nesse mês de junho das festividades cívicas também religiosas. Que a graça de Deus nos assista. De fé, peçamos ao Senhor a sua graça e a intercessão dela, a Virgem Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário. O Senhor esteja convosco. Glorificai ao Senhor Deus com as vossas vidas e vossas famílias. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Thank you.